E aí, gente, hoje eu vou ensinar para vocês como ligar a interface Armer Argent One na sua DAW. E antes de tudo, galera, a primeira coisa que a gente vai fazer é deixar o like e se inscrever no canal, porque assim você me ajuda e ajuda o nosso canal a chegar em mais pessoas. Vamos lá, galera. Primeiramente, deixa eu explicar para vocês um pouco sobre o drive que a gente vai ter que baixar. Primeira coisa, a gente vai ter que ter o ASIL for All. Nessa interface aqui, ela não tem um drive próprio dela. Então, a gente vai baixar esse drive ASIL for All que vai funcionar e fazer essa ligação. A gente tem alguns tipos de forma de conexão de interface com o Windows. O ASIL, ele é uma forma de trabalhar que ele liga a interface do Windows diretamente com a DAW, sem passar pelo processamento do computador. E isso é muito legal, porque diminui a latência, né? E se você tiver um computador fraco aí, você não vai sentir tanta dificuldade usando o ASIL. Então, baixamos aí o ASIL for All, e a gente vai ligar a nossa interface no nosso PC. Uma dica que eu dou para vocês é, liguem o cabo lá na entrada que é direto na placa do seu PC. Não liga nessas entradas que fica na frente da CPU, porque ela passa por um cabo até chegar na placa. Você ligando naquelas entradas que é na parte de trás, ela já é uma entrada USB ligada direto na placa. Então você consegue evitar aí um nível de ruído no seu sinal. Então tá, você ligou a sua interface, né? Você colocou aqui, configurou. Agora você vai baixar uma DAW. Essa daqui é gratuita, que é o Reaper. É só você pesquisar aí e baixar no site deles mesmo. Eles deixam você baixar e deixam usar essa versão de teste, que não limita em nada o seu uso. E aí você vai vir em opções. Quando eu abro as preferências, ele corta o som. Então vamos lá. Eu vou colocar aqui e vou colocar na legenda para vocês irem conferindo passo a passo. Bom, essa foi a primeira parte de colocar o Reaper para funcionar com o ASIL for All. Mas aí a gente vai ter que configurar no ASIL também. Você tem algumas formas de acessar a configuração do drive. Ou lá pelas preferências. Ou vindo aqui no menuzinho do Windows e abrindo essa abazinha aqui que é do ASIL for All. E aí você vai ter acesso aqui à configuração dele. Se ele não tiver na interface, né, na Armer, às vezes ele vem aqui no Realtek, que é o drive do próprio Windows. É só você desligar o Realtek e ligar aqui a Armer, Argent One, e ajustar o buffer size, que é o nível de latência. Dependendo do seu processamento, aí você consegue diminuir um pouco mais o buffer size. Aí você tem que ver qual é o que vai ser ideal para o seu PC. Feito isso, a gente já está com a nossa interface configurada. E aí você testa, já está saindo meu microfone aqui. Mas olha aqui a guitarra, ó. E a partir de agora você já consegue fazer as suas gravações. E aí a gente vai vir para o próximo ponto, que vai ser tema de um próximo vídeo. Usando o ASIL for All, você não consegue usar mais nenhuma plataforma dentro do seu PC. Nem ligar áudio do navegador, YouTube ou trabalhar com qualquer outro programa. Porque o ASIL, ele tem um sistema de áudio exclusivo. Então se ele estiver usando aqui o Reaper, ele não vai deixar o áudio da interface passar por nenhum outro lugar. E no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como que você vai conseguir usar a interface com os seus plugins no Reaper
e usando um vídeo no YouTube, porque às vezes você quer treinar uma música ali, quer tocar por cima da música e não quer ter que ficar baixando o tempo todo a música e jogando dentro do Reaper. E eu vou mostrar para vocês como que você vai fazer isso no próximo vídeo. Até mais, valeu, falou!